Olá, graça e paz, muito bom dia a você que acompanha a nossa programação. Esse é o programa Devocional Diário, apresentado sempre de segunda a sexta-feira, a partir das 8 horas da manhã. E lembrando que nós estamos falando é, esta semana sobre é, identidade em Cristo. Identidade em Cristo é, é aquilo que nós cham somos chamados para é, entender. É, e agir e viver conforme os padrões estabelecidos pela palavra de Deus. É, já vimos nos programas anteriores sobre o que é identidade, não né? é? O que é a cosmovisão e um propósito de vida. Então entendemos que identidade é, refere-se àquilo aquilo que nós vemos, aquilo que, nós temos como nossos valores, crenças, personalidade, história e perspectivas únicas, assim como a cosmovisão é aquela lente, né, que você através da qual você interpreta o mundo e tudo o que há nele. Já o propósito de vida é o sentido, a direção, a missão que dirige, que guia a sua vida, a razão pela qual você acredita que você existe e a contribuição que você quer fazer no mundo ou a meta principal que você está perseguindo. Agora, nós vamos continuar ainda nessa linha, não é? é entendendo que é, há de se ter uma congruência, não é? Entre uma harmonia entre identidade e propósito. Eu quero ler Jeremias capítulo 2. Jeremias capítulo 2 no Antigo Testamento, se você Deseja acompanhar, abra aí na sua Bíblia, Jeremias capítulo 2, versículo 13, diz assim: O meu povo cometeu dois crimes. Eles me abandonaram a mim, a fonte de água viva, e cavaram para si cisternas rachadas que não retêm água. Precisamos ter em harmonia. O nosso propósito e a nossa identidade. Quando você faz isso, você percebe, você sente, que você está vivendo de maneira autêntica. Você sabe quem é e sente que está perseguindo metas que realmente importam para você. Para os cristãos a identidade em Cristo está fortemente conectada com o propósito de vida. A gente viu isso ontem, nós é? estamos recapitulando para dar continuidade. Como cristão, você acredita que é amado, valorizado e resgatado por Deus. Essa crença pode inspirar um propósito de vida que envolve Seguir os ensinamentos de Jesus, amar e ser, servir outras pessoas, outros seres humanos. Bem como vai te levar a trabalhar para o reino de Deus. No mundo de hoje, é, há uma pressão gigantesca não é? É, para que nós possamos definir. A nossa identidade com base em fatores externos, como aparência, status social, profissão, sucesso ou não, né? a cultura popular vai incentivando cada vez mais a encontrarmos os nossos valores em realizações materiais e reconhecimento dos outros. Mas será que essa abordagem? É realmente a abordagem correta? Ou será que isso é uma abordagem falha? E por quê? Bom, é claro que esta abordagem não é a correta à luz da palavra de Deus, não. Esses fatores é, são instáveis. Quando nós medimos a nossa identidade de acordo com aparência, status social, Profissão, a nossa posição na, na sociedade, isso é instável demais. Isso pode mudar a qualquer momento. A beleza jovial de uma pessoa, ela vai ao longo dos anos se desfazendo. O tempo se encarrega de levar embora aquela grande beleza da juventude. O status pode mudar a qualquer momento. No meio de uma crise, a condição financeira pode mudar. Então, quando nós baseamos a nossa identidade em coisas que não são seguras, nós podemos sofrer muito. E como pessoas estão sofrendo hoje por terem colocado sua identidade? Estabelecido sua identidade sobre é, bases não seguras. Aí o que acontece é que a sua autoimagem também se torna instável. Porque ela está baseada no momento, no, na classe social, na beleza, enfim. O problema de termos uma identidade mundana, ou de buscar nos padrões do mundo, a nossa identidade, nos leva a buscar satisfação em coisas que no final das contas não, não vão nos preencher de verdade. O vazio continuará ali. Jeremias 2,13, o texto que nós uh, lemos agora, diz que o meu povo cometeu dois crimes. Eles me abandonaram a mim. A fonte de água viva e cavaram para si cisternas rachadas que não retém água. Ora, grandes lições nós poderíamos tirar aqui né, desse, desse texto, a começar pela frequência, pela é, intencionalidade diária, porque uma fonte de água viva requer que nós. É, todos os dias vamos à fonte buscar água. Isso fala sobre dependência do Senhor. Isso fala sobre buscar o Senhor todos os dias. Mas o homem é, é especialista em criar ambientes que facilitem entre aspas a sua vida e com isso ele se torna preguiçoso. Ele cava uma cisterna. Com a intenção de vou encher aqui, para então não haver a necessidade de eu sair todos os dias. Essa é uma, uma maneira que podemos enxergar esse quadro. Mas o Senhor está dizendo: vocês colocaram, vocês cavaram água, uma cisterna rachada. Essa cisterna não consegue nem mesmo segurar a água. Não é só abandonar a fonte de água viva, vocês ainda cavaram algo que não funciona. Ao escolher uma identidade baseada no que o mundo valoriza, nós deixamos de lado a nossa verdadeira identidade em Cristo, perdemos a oportunidade de experimentar a plenitude, a alegria que vem de viver segundo os propósitos de Deus para nós. Como cristãos, nós somos chamados a encontrar nossa identidade em Cristo e não nas coisas desse mundo. Mas afinal. O que significa ter uma identidade em Cristo? Podemos encontrá-la e vivê-la de forma autêntica? Será? Será que isso é possível? Será que realmente é possível para um homem e uma mulher viver de acordo com os princípios estabelecidos pelo Senhor Jesus Cristo? Como cristão, sua identidade se baseia na crença. De que você é amado, valorizado e resgatado por Deus. Essa compreensão pode inspirar um propósito de vida que envolve viver de acordo com os ensinamentos de Jesus. E esse viver de acordo com os ensinamentos de Jesus é amando, servindo os outros. Esse é um princípio básico do cristianismo, é o. Servir, contribuindo para o avanço do reino de Deus. É outro princípio importante daqueles que estão é, procurando viver de acordo com a sua identidade em Cristo. O mundo exige a sua identidade própria. Mas para nós, a satisfação não está naquilo que conquistamos a, a, a cultura popular ela nos bombardeia constantemente com mensagens que nos incentivam a buscar o nosso valor a nossa dignidade em culturas materiais no reconhecimento dos outros mas essa linha essa abordagem tem um problema básico sabe por quê porque essas coisas são passageiras, incertas, como acabamos de falar. Mudam a qualquer momento. E quando baseamos a nossa identidade em coisas instáveis, nossa percepção também. É, essa percepção daquilo que nós somos também se torna instável. O problema de. Buscar preencher essa identidade com os padrões do mundo. Além de nos privar de poder experimentar as grandezas de Deus na nossa vida. Pense, reflita sobre isso. Aonde você está baseando sua identidade? Em quais padrões, em quais é, bases você está colocando a sua identidade? Você está sendo uma, permitam-me a expressão, como uma Maria vai com as outras, né? Olhando para os padrões deste mundo, ou você realmente está desejoso de agradar o Mestre, de fazer é, aquilo que o Senhor deseja e, e, e que você faça e cumprir o propósito de Deus na sua vida. Pense nisso ao longo desse dia, que Deus te conduza durante esse processo. Querido Senhor, eu te agradeço por mais uma vez o Senhor estar conosco, nos dirigindo em cada passo do caminho. Agora, Pai. Guarda-nos ao longo desse dia, livrando-nos de todos os perigos, dando-nos sabedoria para viver cada momento desse dia e em todos os instantes que o Senhor esteja sempre nos conduzindo. É o que nós te pedimos no nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe, que Deus guarde a sua vida a cada passo do caminho, hoje para sempre e até amanhã. Em nome de Jesus Cristo.